Começou! Vamos lá! É com vitória, hein? Será que vai ser a primeira hoje? Primeira que a gente assiste, né? Hoje vai ter, hein? A bola vem tocada, atravessada. Salamandra! Puta que pariu! Que paulada, cara! Que isso? Vai deixar essa gente entrar, tá ligado? Que isso, velho? Eu achei que tinha entrado, mano. Nem tive reação. Piqueires, dá pro Dudu. Aí tem força, tem velocidade, tem... Oh! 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 Pênalti! Quero rever a imagem... Epa! Aí não, né, velho? Competência da Janete Arcanjo. Aí não. Ele passou, hein? O cara bloqueou a passagem, pô. Ele passou ali, ia pegar a bola. Ele passou! Ele ia pegar a bola. Mostrar o lance anterior, passe do Dudu. Oh! Igor... Foi estranho, não consegui ver. Meu Deus, cara. Piqueires, central do apito, por outro lado... Pênalti, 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 pênalti. Jogada é normal, nada a marcar, não foi pênalti, porque a disputa ali do Piqueires, junto com o jogador do Ceará, foi ombro a ombro, não tem um braço que caracteriza. Não, o braço não tava. Seria um... De Trivelli, ele abre o jogo pro Igor. O cara passando aqui, aquele babala. Babala? Babaca? Não pega, o Felipe Melo não pega esse caso. Ô louco, pênalti pra caralho. Pênalti pra caralho, pênalti pra caralho. Pênalti pra caralho. Que beleza, jogador do Ceará, filho. Olha ali, velho. O cara tá caindo no chão até agora. No Palmeiras, Zé Rafael pro Veiga. Tá feita a tabela do Luiz Adriano pro Zé Rafael. Ai, Zé Rafael! Caralho, velho. Mão, mão, mão. Puta, que jogadaça, caralho, velho. Mano. Que tabela gostosa. Nossa, o Veiga tem que pegar e correr lá da meia lua do campo. E o Zé pega bem fora da área, velho. Eu acho que o Palmeiras é, envolvendo o Ceará de novo. Se bem que o goleiro abriu todo o canto lá, né? Bora, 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 bora. Último momento do primeiro tempo. Veiga. É o Zé, tá? Seu pé direito, pé de apoio na batida. Ele é o canhoto. Parece que o Zé Rafael tá fazendo sua fita. Quem é que vem? Falta pro Palmeiras. Zé Rafael. Gol! Boa, time! Caralho, cara, ele botou com a mão, ele botou com a mão. Eu falei que o goleiro abriu. Eu falei que o goleiro abriu o ganto. Palmas de pé pro Zé Rafael. Acabou, galera. Vamos abastecer aqui. E é isso aí. Vai voltar. Aê! Começou, galera! 1-0, 1-0, vamos! 3-0, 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 o Felipe Melo pega. Ó! Tá impedido, tá impedido. Não dá, não tá. Tinha cara aqui embaixo. Rony balançou, Luiz Adriano pediu, Luiz. Gol! Deus! Ó, tá impedido. Vai tomar no cu! Vai tomar no cu! Filha da puta! Por que você não levanta essa ponta, essa bandeira do caralho? Subiu a bandeira. Tomar no cu, velho! Filha da puta! Não, ele tá de filha da puta do caralho! É o impedimento. Olha! Parece um anão demente. O jogo vai ser tratado em ataque contra ataque no início da Escanteio. Vina na batida, pé direito, vai fazer o levantamento. Tá aí o Lima na frente do Everton. Bola forte na segunda trave, tira Gustavo Gomes. Cai no Eric. O jogo é bom. Tira! Ai, meu Deus! Goleiro, tem goleiro! Temos goleiro! Temos goleiro? Cadê, Júlia? Vem. Aí, pra gente falar, pessoal, minha filha pintou o cabelo de verde só pra dar um salve aqui no canal. Vai lá, Júlia, dá um salve pra galera. Não precisa ser muito perto da câmera, não. Pode vir aqui do lado do pai. Ó. E... Não, vem, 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 vem. Abaixa um pouquinho. Aí. Levanta um pouquinho. Aí. Vai, fala aí. Manda um beijo pra todo mundo. E vira de lado. É o time mais amorento do mundo. Palmeiras. E vira de lado pra mostrar e o cabelo. Quem tem que chupar? A repetição. Vamos. É isso aí. Tá na cabeçada do Lacerda. Tira, filha. Dá tchau pra galera. Tchau. Ó, quem tá ali? É o Davidson.
puta que pariu. Olha a velocidade do Lopes, dele. Ah, caralho! Desse aí entra todo o jogo, cara. Se é para Palmeiras agora, entrando bem, mas eu preciso andar com isso, é trabalho de urgente, mano. Entrando também, Breno Lopes. Tô precisando rescindir com o Davidson, porque não dá mais, o cara é completamente fora da casinha, velho. Boa! Boa, Piqueires! Vamos fazer um gol, David, de cabeça agora pra calar a boca do João. Não, vai tomar no cu. Olha aí, ele é... David. Ó, se o David fizer um gol de cabeça agora, tu paga 10 flexão. Não, paga um fardinho. Fechou? Paga um fardinho. Não, fardinho não. Não, fardinho, flexão abaixo pra ele. Então 20. Não, 10zinha. Ah, escarpa, escarpa. 1-0, eu tirava o Zé e botava os carros. Para o futuro, o tá faltando o bigode dos caras, velho. Com essa barba ele não tá legal. Veiga, mas ao mesmo tempo. Aí, ó. Ó, fala, ó, fala, ó, fala, ó, fala, ó, fala, boca santa! Olha! Eu quase fiquei sem voz. Não, tá. Posicionamento físico. Ai! Everton! Não dá, não dá! Moço! Caralho, velho! Que goleiro é esse, é mano? Esse, se fuder, mano. Se fuder, caralho! Vamos escapar! Ô, louco! Caralho, moleque! Breninho! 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 Pediu escapa, deu pra ele! Ai! Olha a visão de jogo do Breno, ele já não tem que pedir. Breno Bro. Só uma passada na bola. Limpa, a bola fica viva. Meu Deus, olha isso! Céu. Falta, ah, é isso, cara! Porra, é isso que a gente quer ver em você, cara! Mano! Puta, Piqueires! Volta pro Eric, balança contra o Verón. Eric tem a bola agora pra batida, ele prefere rolar. Jorginho, cutuca por baixo. Kleber! Gol! Tupou do Piqueires, hein? O cara não termina um jogo sem tomar gol, mano. Falha feia do Piqueires, mano. No meio do caminho. Boa, Danilo! Dá pro Scarpa. Ah! Vai tomar no cu, velho. Subiu a bandeira. Fácil Scarpa pro Breno. Cara, do Scarpa pro Breno? Estranho, hein? Calma, calma, calma. Vai, 10 flexão, filha da puta. Vai. Paga 10, paga 10. Falou mal do Davidson. 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10.